Olá, meu irmão, graça e paz, que Deus abençoe a tua vida, Deus abençoe a tua casa, uma boa noite a todos. Estamos começando mais uma oração da noite e glória a Deus, porque você está firme nessa campanha de oração, orando às 6 da manhã e às 18 horas junto com a gente. Eu estou firme com vocês nesse propósito e me alegro muito dos testemunhos que eu tenho recebido. Agora há pouco eu recebi um testemunho de uma mãe que ela havia pedido pela vida da filha, a filha vai se tornar sócia numa empresa, havia pedido pela vida do filho, o filho conseguiu um bom emprego, ela havia feito uma cirurgia e ela tinha dor há 4 anos na coluna e com as orações ela foi curada, liberta e isso alegra a gente porque é resposta de oração. É Deus agindo, é Deus operando através dessas orações. E eu sei que muitos de vocês já têm testemunho também para contar de grandes libertações do que Deus tem feito e tem operado. E eu louvo a Deus, porque isso não é obra minha, isso é o Senhor. Eu sou um intercessor, um profeta e estou junto com você nesse propósito, crendo que cada vez mais pessoas irão se agregar a essa campanha de oração e juntos iremos vencer e romper nos dias que temos vivido. Por isso, eu peço que você já comece compartilhando essa oração e se puder mandar para o maior número de pessoas dos seus contatos, mande para elas agora, vai ser bênção para a vida delas e vai ser bênção para a tua vida, porque partilhar faz bem, abençoar é para ser abençoado. Amém? Então vamos compartilhar. E se você ainda não deixou a tua curtida desde que entrou aqui nessa live, deixa a tua curtida agora. Amém? Isso vai fazer com que mais pessoas sejam alcançadas através dessa oração. E hoje, gente, eu senti no meu coração de fazer uma oração. Como nós estamos entrando numa semana e amanhã já começa tudo de novo, fazer uma oração repreendendo a inveja, a contrariedade e a oposição das trevas. De tempos em tempos, a gente tem que repetir essa oração. Por quê, profeta? Porque na nossa jornada, na nossa caminhada, sempre vai surgir mais pessoas invejosas, mais pessoas que resistem à tua vida, à tua prosperidade, à vitória que você tem recebido. As pessoas resistem. Há pessoas que lançam palavras malditas, palavras negativas. A inveja é algo muito real. Eu, como profeta de Deus e tendo conhecimento do que diz na palavra de Deus, que Deus me protege, que Deus ele é a minha segurança, que não tenho que temer mal algum, eu oro constantemente repreendendo a inveja. E sabe por quê? Não é porque eu tenho medo da inveja. Não. É porque eu estou obedecendo Jesus. Ele disse: vigiai e orai. Vigiai e orai. A Bíblia diz em várias passagens a inveja que as pessoas tinham de Jesus, principalmente os líderes religiosos. Eles tinham muita inveja de Jesus. Jesus agregava multidões, Jesus era carismático, Jesus fazia coisas que eles não faziam. E isso despertava neles uma raiva, despertava neles uma indignação. E isso não ficou só na fase da inveja do coração. Eles falavam, criticavam, difamavam Jesus e o levaram para a cruz. Então nós vemos que a inveja tem várias etapas. Ela pode nascer no coração, ela pode se transformar em palavras, ela pode se transformar em orações. Inclusive, olha só, a inveja pode se transformar em orações contra você. Até mesmo de pessoas que estão ao teu lado, pessoas da igreja, pessoas que estão próximas a você. O espírito de inveja é terrível. Quando ele se levanta contra nossas vidas, o objetivo é travar, é calar você, é fazer com que você não avance mais. Eu fico imaginando, gente, das duas uma, ou a gente tem que se esconder de todo mundo, porque para as pessoas não nos verem, ou a gente vai ter que resistir isso em oração.
Porque há pessoas que dizem assim, não posta nada, não fala nada, mas às vezes isso se torna impossível, de não postar nada, de não falar nada, das pessoas que estão próximas de você não verem Deus contigo. Amém? Porque quando Deus está com alguém e aquela pessoa está agradando a Deus, Deus está abençoando ela, Deus está abençoando a família dela, Deus está abençoando o seu ministério, Deus está abençoando a empresa, os negócios estão indo bem. E isso é notório para todos. E a Bíblia diz uma coisa, a gente não pode se esquecer. No Salmos 23, a Bíblia diz que o Senhor prepara uma mesa na presença dos nossos adversários. Ou seja, Deus, o nosso Deus, Ele faz questão de mostrar para os adversários, de mostrar para os invejosos que Ele está contigo. Ele faz questão disso. Aí você diz assim, puxa Deus, o Senhor podia amenizar isso, de cegar eles para eles não verem. Não, Deus quer que eles vejam. Deus quer que eles vejam que Ele está contigo. Deus quer que eles vejam que Ele está te prosperando. Deus quer que eles vejam que o Senhor está no controle da tua vida. E a Bíblia diz que Deus faz isso. E eles, até aqueles que não querem ver mais, eles de alguma forma vão ver. E sabe por quê? Porque Deus, Ele tem compromisso com a sua palavra. Ele diz, eu honro aqueles que me honram. Eu honro aqueles que me honram. Se Deus está te honrando, se Deus está te prosperando, te abençoando, te protegendo, trazendo coisas boas para a tua vida, Deus vai fazer isso notório para os teus adversários. Deus vai tornar isso notório para os teus inimigos. E ó, escuta a palavra que Deus está falando para a tua vida. Aqueles que caçoaram de você, aqueles que desejaram o teu fim, aqueles que desejaram acabar com o teu casamento, acabar com a tua felicidade, com o teu ministério, eles vão ver Deus na tua vida te honrando. Eles vão ver. É por isso que nós precisamos estar em oração, porque a oração, ela vai nos proteger da armadilha e ela vai nos cobrir. E queridos, qual é a palavra, quando a gente fala de inveja, qual é a principal palavra que nos vem na mente para orar? Assim, de primeira, Salmo 91. Salmo 91, quando eu sinto inveja contra mim, quando eu sinto inveja contra minha família, eu ergo o Salmo 91. E eu declaro o Salmo 91. E é isso que nós vamos fazer hoje. Nós vamos declarar o Salmo 91 em alto e bom som, em nome de Jesus, crendo que o Senhor Deus é nossa proteção, que Ele é o nosso escudo e nele não temeremos mal algo. Amém, querido? Você ora junto comigo? Então faz uma coisa. Há muitos que estão sendo perseguidos injustamente. Há muitos que Deus está abençoando e o diabo está levantando pessoas para se levantarem contra ele. Se você lembrar de alguém agora durante a oração, você vai compartilhar essa oração para esse teu amigo. Você vai mandar para ele nos contatos dele, para que ele ore junto com você. E você coloca assim na mensagem, lembrei de ti, meu amigo. Vamos orar juntos para que essa inveja caia por terra. Isso vai mostrar que você é um amigo leal e também Deus vai te abençoar por meio disso. Em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Antes de começar aqui o Salmo 91, deixa a tua curtida aqui. E se você está pela primeira vez aqui nessa oração, te inscreve aqui no canal, tem um botão aqui embaixo, inscrever-se. Nós estamos orando aqui às 6 horas da manhã e às 18 horas. E amanhã eu estarei ao vivo em 3 horários. 6 da manhã, 11:30, que é a minha live profética, já é tradicional, conhecidíssima aí do pessoal que me acompanha, e a oração das 18 horas. Amém, querido? Vamos começar aqui o Salmo 91? O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois Ele
te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, e sob suas asas estará seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Cai 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nem o mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome, ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Vamos orar, querido? Já colocou teu pedido de oração aqui nos comentários? Então escreve. Escreve aqui o teu pedido de oração. Se você tem sido invejado, perseguido, coloca aqui nos comentários agora. Nós estaremos orando pela tua vida e apresentando. Inclusive, se a tua empresa está sendo atacada por inveja, coloca o nome da tua empresa aqui. Nós vamos orar em nome de Jesus também pelos teus negócios, para que o Senhor Deus opere. Amém? Enquanto isso, quero convidar todos vocês a participar do Encontro Sobrenatural, 3 dias da resposta de Deus. E esse não foi um nome aleatório, foi Deus que falou comigo. Deus disse para mim que nesse encontro sobrenatural vai ter muita resposta de Deus. Pessoas que estão buscando resposta de Deus, esse encontro, em nome de Jesus, pela fé, vai ser um encontro de respostas de Deus. Amém? Quem se inscrever até hoje, à meia-noite, até a meia-noite de hoje, vai ganhar esse livro novo aqui, Sonhos, Como Ouvir Deus Sem Distrações. Então, toda pessoa que se inscrever hoje, até a meia-noite, vai receber esse livro aqui em sua casa, Sonhos, Como Ouvir Deus Sem Distrações. Amém? Esse é o meu lançamento. E pela fé, esse livro aqui já é um best-seller. Pela fé, milhares de pessoas vão ser abençoadas com o conteúdo profético que está aqui nesse livro. Amém? Profeta, eu quero o e-book. Tem o e-book? Claro, a gente manda o e-book. Quem se inscreveu hoje até a meia-noite e quiser, em vez do livro físico, quiser o e-book, você faz a tua inscrição ou no site www.profetavinicidacete.com.br ou no WhatsApp pelo 55996113280. Você manda o comprovante e diz, quero o e-book. Porque eu, por exemplo, uso muito o iPad para ler. Eu tenho os livros físicos também. Eu tenho a minha prateleira lá de livros, mas eu tenho também os meus livros e-book. Querido, se você quiser que a gente mande o e-book para você em vez do livro físico, nós mandamos, tá? Não tem problema, a gente manda o e-book para você ler no seu celular, no seu tablet, no seu computador. Tem pessoas que preferem. Amém? Agora tem gente que prefere o físico. Daí vai do gosto de cada um. Amém? Então, essa tá aí a oportunidade para você. O evento será no dia 27, 28 e 29 de maio, tá? No final do mês. E Deus vai te abençoar tremendamente. Então, quem se inscrever amanhã, segunda-feira, a partir de amanhã não ganha o livro, a não ser que encomendar pelo site, tá? No sentido de encomendar a parte da inscrição. Então, essa oportunidade é para quem se inscrever até hoje. Até hoje, à meia-noite, ok? A partir de amanhã já volta tudo, é só a inscrição. Amém? Glória a Deus. E eu vou dizer uma coisa para você. Foi o Senhor que falou no meu coração. Foi o Senhor que falou no meu coração de enviar esse livro para os primeiros inscritos. Então, eu não faço nada sem ouvir a Deus. Eu não sou formado em marketing, anúncio, nada disso, querido. Nossos eventos são lançados de forma bem simples, assim,
Não existe um método para isso, não, nada disso. Eu só anuncio, divulgo e o Espírito Santo faz o resto, convencendo as pessoas. E também nossas escolas e encontros já pegou nome no Brasil e no exterior. Então as pessoas dão muito testemunho que estiveram no encontro. Eu não sei explicar para você, mas Deus deu algo para o meu ministério. E quando as pessoas se aproximam do meu ministério ou participam dos encontros, das escolas, Deus age na vida delas de uma forma sobrenatural. Isso não é mérito meu. Entenda, eu não tinha isso. Mas Deus confiou isso a mim. As pessoas vêm aos encontros e são abençoadas. Nós já tivemos várias pessoas que cruzaram pelo nosso ministério e hoje estão rompendo. Nosso ministério é um ministério frutífero para a glória de Deus. E quando eu digo frutífero, é que as pessoas são abençoadas. Esse é o objetivo. É eu abençoar a tua vida. É ser um canal de bênção na tua vida. É esse ministério profético que Deus me confiou. Abençoar a tua vida. Libertar você, talvez, de um cativeiro, de uma amarra espiritual. Se você perguntar para mim, profeta, como que isso acontece? Eu vou lhe dizer, é Deus. É Deus, porque eu não tenho nenhum segredo em mim mesmo, a não ser Deus na minha vida. É a unção do Espírito de Deus. Então, você que vai vir a esse encontro sobrenatural, quem vai te tocar vai ser Deus. Quando você pisar nessa plataforma profética, é Deus. Ontem eu me alegrei muito com pessoas que me acompanham, estavam na reunião que eu estava ontem à noite, e essas pessoas disseram, profeta, conheci seu ministério, minha vida mudou, as coisas estão melhorando, os negócios estão indo para frente, estamos avançando. Isso não é eu, não é minha esposa. Não, isso é Deus, gente. Toda honra e toda glória ao Senhor Jesus Cristo. Então, eu convido você a conhecer esse sobrenatural de Deus. Amém? Vamos orar? Permita-me orar pela tua vida, te abençoar em nome de Jesus. Pai, eu apresento agora diante de ti a vida de cada pessoa que está nessa oração. Senhor, cobre o lar de cada família com o teu precioso sangue. Guarda a casa dos teus filhos, guarda a sua família, guarda seus filhos, seu casamento, sua empresa, seus negócios, seus projetos, no nome de Jesus. E é na autoridade que o Senhor me confiou, em Lucas 10, 19, eis que vos dou poder para pisar de serpentes e escorpiões e sobre toda a força do inimigo e nada vos fará dano algum. É na autoridade do nome de Jesus que eu paraliso agora todo espírito de inveja contra esta casa, todo espírito de inveja contra essa família e dou ordem agora, espírito da inveja, cai por terra em nome de Jesus Cristo. Espírito da inveja, eu te repreendo e te exijo, larga a vida dele, larga a vida dela agora, no nome de Jesus Cristo. Senhor, cobre com o teu sangue este lugar. Nós repreendemos as existências espirituais, até mesmo as orações contrárias, a feitiçaria, toda a contrariedade, a prosperidade, a vitória, a família do meu irmão. Eu te peço a Deus, protege agora, dá livramento, Pai. Dá livramento para cada um dos teus filhos. E profetizo uma semana de milagres para os meus irmãos. Todo aquele pai que está firme nessa oração, Senhor, traga a resposta das suas orações. Eu apresento cada pedido de oração que está nos comentários aqui dessa oração e aqueles que irão assistir essa oração posteriormente, também eu apresento diante de ti, Pai, cada pedido de oração que está aqui nos comentários abaixo dessa oração. Que o Senhor abençoe, que o Senhor prospere, que o Senhor opere milagres, que o Senhor cure, que o Senhor liberte, que o Senhor traga vida, que o Senhor salve toda a casa, salve toda a família, Pai, em nome de Jesus Cristo. Diga comigo, querido, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Diga com fé junto comigo. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu declaro que o sangue de Jesus está sobre a palma das tuas mãos. O sangue de Jesus está sobre a tua casa. O milagre de Deus está sobre você agora, em nome de Jesus. E aquilo que era impossível se torna possível. Pelo nome de Jesus Cristo, milagres aconteçam agora. Meu Deus, a tua palavra me diz que os sinais acompanhariam aqueles que creem. E eu creio, ó Deus. Por isso eu oro para que todo demônio que estiver
de alguma forma, agindo nessa casa ou agindo nessa família, na autoridade do nome de Jesus, eu digo: cai por terra, saia da vida dessa pessoa, saia dessa casa. Senhor, eu abençoo este lugar e declaro vida sobre eles. Amém e amém. Amém, meu amado. Glória a Deus. Você recebeu essa oração? Aleluia. Então vamos compartilhar. Manda essa oração para os teus contatos. Não manda só para um, manda para outros. Vamos abençoar. E amanhã, 6 horas da manhã, se Deus quiser, estarei ao vivo aqui orando junto com você. Amém? Pegue firme na oração. É um conselho do Espírito para você. Que Deus abençoe a todos. Que Deus os guarde no nome de Jesus. Até mais, meus irmãos. Uma boa noite para vocês. Fiquem na paz.